Bate-bola, oferecimento Correios, patrocinador oficial do tênis no Brasil. E Escolinha Guga Kirten, tênis para crianças. O trabalho de base e a iniciação são aspectos fundamentais no tênis brasileiro. Por isso mesmo, o Bate-Bola da Semana vai mostrar para vocês como funciona a Escolinha Guga, que tem um projeto totalmente novo e se espalhando pelo Brasil. Estamos aqui com o Bruno Raup Vieira, que é gestor da Escolinha Guga, para contar aqui para a gente qual é a filosofia da Escolinha e em que ela se diferencia em relação aos outros projetos de iniciação. Bom, a Escolinha Guga ela é um projeto que é uma franquia, né? Então hoje a gente tem algumas unidades no Brasil, mas nosso principal objetivo com as crianças é que elas amem jogar tênis. Isso é a principal coisa. Então toda a metodologia, toda a estrutura de aula, todos os professores, eles são capacitados para desenvolver o máximo de cada aluno, né? E desenvolvendo o máximo de cada aluno, ela também desenvolve o amor pelo tênis, né? Então, a partir do momento que ela ama jogar tênis, ela vai jogar tênis por muito tempo e com isso vai estar atingindo todos os objetivos, todos os critérios técnicos, táticos, físicos e sociais que a gente tem na metodologia. Você estava mostrando, Bruno, que vocês têm todo um processo de andamento, um manual de instrução, capacitação desses professores desenvolvidos por vocês. Conta pra gente como é que é isso. Bom, sempre quando a gente abre uma escolinha, a gente faz um curso de capacitação durante 3 dias, né, na unidade franqueada, onde vai estar passando todos os conceitos chaves para essa equipe, né, que vai desde uma equipe de atendimento aos pais até chegar ao professor, né? Esses professores eles passam por toda essa capacitação e ficam aptos a lecionar as aulas, né, durante o desenvolvimento desse projeto da Escolinha Guga. Vocês fazem um acompanhamento de todas as unidades credenciadas? Como é que é feito isso? Sim. Depois da capacitação inicial, a gente tem a cada 15 dias envios de e-mail marketing, envio de artigo científico, envio de toda a parte metodológica, acompanhamento é feito online e também a gente visita as escolinhas em loco. Mas a gente acredita que todo dia é dia de se capacitar, né? Então, durante as aulas, o professor ele está se capacitando ou com um colega dele de quadra, que geralmente é feito uma conversa a cada fim de aula, né? E também tem a reunião de semanal, onde é planejada todas as aulas, onde ele vai estar ali também buscando novos exercícios, além dos que já tem no manual. A presença do professor na iniciação é fundamental, né, Bruno? Ele é o carro-chefe, ele que vai motivar a criança, ele que vai fazer o ensinamento correto. Esse é um procedimento que precisa ser muita atenção no Brasil. Sem dúvida, eu vejo que hoje nessa idade que reside o maior potencial para o desenvolvimento. É até os 10, 11 anos de idade que a criança vai desenvolver as capacidades físicas, por exemplo. Então é nesse momento que a gente tem que influenciar e dar oportunidades ao máximo para essa criança. Lógico, de uma forma lúdica para a criança, né? Mas para o professor ele tem que ter exata noção do que ele quer com cada brincadeira. E essa é a nossa proposta hoje. Toda atividade tem um objetivo, né? Um objetivo de progressão dentro disso também. Então as atividades para uma criança de 5, 6 anos vão ser diferentes de uma atividade para uma criança de 9, 10 anos, né? Mas sempre vai ser uma escadinha. Então ela vai começar, por exemplo, arremessando a bola, recepcionando a bola, e lá no final ela já vai estar dando swing vôlei, né, e trabalhando dessa forma. Qual é a participação, a presença direta do Guga nessa filosofia da escolinha? O Guga está presente desde o início, né? Essa ideia veio dele mesmo. Hoje a gente está em 32 unidades, mas desde a primeira ele está nos acompanhando, né? E isso vai desde um acompanhamento na parte técnica mesmo, de escolher as melhores atividades, até o acompanhamento de achar os melhores lugares, né? O Guga participa conosco lá do escritório e quando dá uma passadinha nas escolinhas também. Deve ser bem legal, a presença do Guga, o pessoal deve se motivar bastante. O projeto de desenvolvimento de vocês qual é? Já está abrangendo no Brasil inteiro? Vocês têm alguma meta? Como é que é o projeto? O projeto desde o início ele foi feito para ter 100 unidades no Brasil. Esse é o nosso número, a nossa missão, é estar em 100 unidades. Mas, logicamente, a gente sempre preza por muita qualidade. Então,
A escadinha que a gente está fazendo é aproximadamente 15 por ano. Hoje a gente tem 32 unidades. A gente quer acabar o ano com 47 unidades, né? Em 2016 já chegar próximo a 50 unidades. Você vai em todos os lugares, você dá uma checada em loco do que está acontecendo? Agora estou selecionando o pessoal para me ajudar nessa missão. Não está fácil. São 20 cidades, né? 9 estados, e o Brasil é bastante grande, né? A gente fala que é um continente. Então a gente precisa agrupar as pessoas boas que já vêm fazendo bom trabalho no Brasil para nos ajudar nessa missão. Esse projeto, seu trabalho todo, você conseguiu identificar, por exemplo, quais são as grandes dificuldades que ainda nós temos para esse trabalho de iniciação? Hoje a gente pode falar que a mobilidade urbana das grandes cidades vem dificultando bastante. Então, a primeira coisa é achar lugares e localizações, né, boas. Depois a gente parte uma parte de achar bons profissionais, né, profissionais dedicados, profissionais capacitados. E depois disso, a gente tem tido bastante sucesso. Hoje, até hoje, nunca fechou uma unidade, né? A gente só abriu até agora e quer manter isso, né? A gente, quando abre uma unidade, ela tem que ser boa para todo mundo, né? Tem que ser boa para os pais, para as crianças, para o franqueado e para a franqueadora, para a gente se manter. O pai que está lá em casa agora é extremamente interessado, eu tenho certeza absoluta, Bruno. Os professores, como é que fazem para entrar em contato com vocês, conhecer o projeto, todo o programa, de repente se credenciar ou participar de algumas escolinhas, qual é o procedimento? No site www.escolinhaguga.com.br, ele vai conseguir encontrar todas as informações. Como cada unidade aqui é responsável pela matrícula dos alunos, né? Então ele vai achar o link lá, unidades, e vai estar entrando em contato com a unidade. Se quiser ser um franqueado nosso, também no site vai ter Seja um Franqueado, e ele vai conseguir nos encontrar lá. Você já tem números, você me dizer, enquanto as crianças vocês já começaram esse processo? A gente, em 2010, iniciou com 15 crianças, né? Era uma unidade piloto nossa, para a gente testar parte metodológica, parte de gestão. E, lógico, era crescer muito rápido, né, esse número. Hoje a gente tem mais de 1.600 crianças, de 5 a 10 anos, né? Mas a nossa motivação é para chegar a 5 mil alunos daqui a 4 anos. Então, a gente tem que trabalhar, continuar trabalhando com qualidade, né? E se esses 5 mil alunos amarem jogar tênis. Fabiana Freitas é a coordenadora da Escolinha Guga para as academias play-tênis que tem na Universidade Moema e Morumbi. Fabiana, você já trabalhou bastante com a educação infantil. Como é que você está vendo esse processo, esse procedimento? As crianças, qual é a aceitação delas? Como é que os pais estão vendo esse programa novo que está se colocando? As crianças adoram, porque elas aprendem intuitivamente, aprendem brincando. E elas ganham muito mais que só jogar tênis, que já é um grande ganho. Mas elas aprendem em quadra, a respeitar o outro, a ouvir, a se concentrar. Existe o aspecto social. Então, existem vários ganhos nessa fase da infância, além do ganho do movimento, do motor, que é o que a gente busca. A gente vê a criança aqui como um todo. Não só um braço, uma perna, mas uma criança que tem emoção, que pensa, que vai ir para a quadra com valores, com atitudes que a gente quer desenvolver ou que ela já tem e a gente vai reforçar. Você que já foi diretora de escola, inclusive, estava me contando. A questão do professor, como é que você vê essa avaliação feita com periodicidade grande? O professor na Escolinha Guga, ele é muito bem preparado para planejar e para avaliar. Quando ele avalia o aluno, ele conhece o aluno. O que não é, eu não sou dessa área, não era dessa área do tênis, o que não é muito comum na área do tênis, avaliar. Então, o professor olha o aluno, avalia o aluno e consegue dar uma próxima aula melhor, adequada para aquele aluno. Aqui na Escolinha Guga, a gente vê cada criança como única. Então, a gente vê como essa criança está, tanto no aspecto técnico e tático, quanto em algumas outras competências sociais, competências atitudinais. E esse professor pode ajudar essa criança a se desenvolver. Então, os pais e as crianças percebem muita diferença aqui na Escolinha Guga, quando entra em quadra, do trabalho, como o professor conhece a criança, como ele age com a criança. Eu estou sempre com os pais, com as crianças, e o feedback é instantâneo. O pai fala, nossa, essa aula é muito diferente. E o professor entende meu filho, vê meu filho e faz uma intervenção para o meu filho.
Pessoal, vale a pena trazer seu filho ou sua filha para um ambiente que é de confiança, familiar e propício para o desenvolvimento do atleta e do ser humano. É aqui, conosco na Escolinha Guga. Um abraço! Dar o sangue para bater um recorde, isso é determinação. Dar o sangue quando o recorde já é seu, isso é entrega. Fazer um tempo melhor, isso é força de vontade. Ser o melhor de todos os tempos, isso é entrega. Os Correios vão entregar os Jogos Rio 2016 e junto com eles momentos inesquecíveis. Onde tem entrega, tem Correios.